conseguiu 13 dólares. Check weapons and gear. We're holding for deployment. Vale por um ano, então. Training is over. Time to see what you have learned. Ah, que droga. Ela dura pra cima. More cash than the enemy. Aonde é? Onde vai? Nas colinas, é isso mesmo? Enemy soldier incoming. We should drop there. Depois você me fala que com o barulho do avião eu não entendi. Cash ready for pickup. Caramba, já tem sniper na parada. Contract updated. New objective identified. Device spotted. Medical supplies here. Medical supplies here. Pô, que droga, a porcaria da caixa tá no teto dessa onça aqui. Mas esquece de colocar colete em você. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Objectives updated. Move to the next location. All supply boxes found. Solid work. Anyone need
Tem um balão aqui. E tem um. Alguém foi atingido. UAV overhead. Move to the next area and secure the perimeter. I'll drive. Moving. É pra ir pro ponto verde ali? Moving. Device spotted. Alright, passage. Enemy dropping into the AO. Ah, tava em cima do teto, filho da mãe. Ah, me pegaram. Enemy UAV overhead. I'm taking fire! Ressuscita aqui rapidinho. Mas de onde veio o tiro? Olha as costas, cuidado com as costas aí. Perto do board. Põe colete, que vai ter mais. Tá caindo, tá caindo. Sniper lá do outro lado. Aponta aí, aponta. Moving! Moving! Ah, me acertou. Cadê que prendeu? Tá em cima, tá em cima, tá em cima. Tá em cima. Não, vem pra cá, vem pra cá. Enemy dropping into the AO. Tá em cima do telhado azul. Do outro lado, do outro lado. Enemies in the area! Acho que desceu, vaga. Enemy dropping into the AO. Ai, te acho. Vamos pegar o dinheiro lá. Enemy UAV overhead. Tá indo lá. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ah, droga. Vacilei.
caras voltaram lá. Se quiser pegar, temos três caras lá. Você pegou o dinheiro? Allied UAV overhead. Pegaram a grana? Peguei. Então vamos depositar esse dinheiro aí. Vamos pro porquinho. Vamos pro porquinho. Back here. Deposit what you have. Carro vindo. Marca o carro. Eu só escutei o barulho, não vi ele, não passou por aqui. Soldier incoming. Is anyone needed? Dinheiro aqui, hein? Não. Tô com 180 conto. Vamos nos espinguelar aqui, gente. Cadê todo mundo? Caralho, tem alguém com uma arma potente aí. Cadê vocês? Indo pro banco. Locate and secure cash. Enemy attack chopper is in the AO. Bring it down and recover the cash. Tô indo pra onde vocês estão. Sniper ali em cima. Balão, hein? Contact! Balãozinho. Enemy dropping into the AO. You taking fire! Do negócio aqui, hein? Perdi vocês de vista, tô indo aí. Chamaram helicóptero?
me pegou aqui. Chique, no meu corpo tem, cuidado. Tem um cara aqui atrás de mim. O cara tá atrás do muro, se. Tá indo pra você. Tá aí atrás de você. Ufa, que merda. Take this time to warm up. Enemy dropping into the AO. To see what you have learned. Tem mais dois agora ou só Alexandre? Ah, tem mais uma galera aí, só não sei quem é. Blunder. Your mission is simple. Secure more cash than the enemy. Set a drop point for your team. Affirmative. Copy, I'm on it. Enemy soldier incoming. Bish. Mercadinho aí, ô seu Alexandre. UAV overhead. I'm here. Vou pegar a arma do filho da mãe aqui. Eu deixei cativo parte de munição. Right, I'm going. Ah, a mesma coisa que aqui eu tenho aqui. Ah, ficar com a minha HDR mesmo aqui que. Ah, munição.
vamos lá embaixo pra pegar as coisas. UAV overhead. Extraction standing by. Mark an LZ for pickup. Enemy soldier incoming. Eles limparam tudo aqui embaixo? Peguei, tentei pelo menos. Tem um balão aqui. Acho que não tem mais nada por aqui no mercado não, hein, seu Alexandre? É. Tem só uns tocadinhos perdidos aqui e ali. Vamos lá com o GM ganhando. Acho melhor a gente ir pra outro canto. Quem tá metendo bala em vocês aí? Vem, seu Edson. Enemies in the area! O cara tá lá em cima. Helo is inbound for extraction. Vocês que chamaram o negócio aí? Extract is standing by for cargo. Helo
Ah, peguei o dinheiro do cara e já depositei, olha que bacana. Cargo extracted, good work. Sensacional, hein? Aí em cima. Ou aqui dentro, né? Sei lá. Move to the next area and secure the perimeter. I'll drive. Device spotted. All right, passenger. I'll come along. Matou todo mundo aqui, ó. Pô, tinha alguém que tava com cheio da grana, quem era, hein? O cara tinha que meter o carro direto na parede ali, ó. Anyone need this? O quê? Eu queria uma sniper com tira térmica. Está aqui na represa, seu Alexandre? Got a sniper rifle. Aqui em cima. Marquei um fuzil de sniper. Onde? Ah, tô vendo o roxinho aqui, ó. Ah, mas esse aqui eu tenho já. Copy. Extraction is inbound. Se você achar um rifle aí, já quebra um galho. Got spare medical here. Onde? Extract is standing by for cargo. Pô, vocês estão aí embaixo aí? Moving. Secure the base. The tactical's here. Allied UAV overhead.
Ah, essa aqui tá bem melhor. Secure all cash you can find. Overtime. Enemy attack chopper incoming. Take it down and secure the cash. Quinze minutos. Não, a gente tem 3 minutos aqui, na verdade. Ah, tô sem míssil. Rocket away! Não acerta, seu Edson. É. Isso é terra. É grana esse daí? Moving! Grana, se derrubar é grana. Ah, tá! Precisava ter uma metralhadora pra derrubar esse helicóptero aí. Eu não tenho míssil, eu não tenho mais nenhum. Allied UAV overhead. Ah, essa metralhadora aqui é muito fraquinha, não vai dar certo. Does anyone need this? Não. Ele precisa de uma metralhadora potente. Ah, que droga, a gente não tem, eu não tenho arma pra derrubar helicóptero.